Tá, vamos ver a polêmica do brusão. Minha vida, você. Vou começar a entrevista. Ah, Você é agora filho sim. único, você é filha única, você tem irmãos e irmãs? Fala pra mim. Tem dois irmãos. Dois irmãos, não tem nenhuma irmã mulher? Não. Tá, vamos lá. Você tem primo? Você interage com a tua prima e a mãe da tua prima? Raramente. É, qual é a orientação que a mãe da tua prima dá pra ela arrumar de namorado? Você conhece alguma mãe que orienta alguma Pergunta amiga é essa. sua sobre namorados? Não. Você já viu alguma mãe falar pra filha arrumar um namorado bem-sucedido na vida? Olha, dizem que assim, depende da pessoa. Acho que depende da família. Por que que vocês Depende. correm tanto do assunto? O cara faz uma pergunta nada a ver. Essa pergunta nada a ver com nada. Vocês correm tanto do assunto? Você já viu alguma mãe orientar alguma filha a arrumar um namorado pobre? Rapaziada, o PPG tá ativado na minha live? Ah, tá. Anota aí. Hora de anotar. Aulas do Brusão. Olha, não sei porque eu nunca ouvi. Você já ouviu alguma mãe orientar a filha a arrumar um namorado bem É muito bonitinho aí, vocês estavam anotando. sucedido na vida? Também não ouvi. Eu não sei, não O tenho pessoal é muito contato. escorregadio, mano. Não, mas é verdade, É uma eu nunca hipocrisia, a ouvi, não tenho sociedade é muito contato. hipócrita, mano. A sociedade é Justamente, muito então você é melhor hipócrita. ficar quieto. Não, A mas sociedade é eu muito vou. Não dá. É por isso que eu me Society. estresso, porque eu não sou Não, hipócrita, vou. mano. Eu não sou Não, hipócrita. mas é Nem eu. porque a gente não pode falar que uma pessoa pobre ela vai querer um cara rico, porque não é É, tem que ter. obrigatório isso. Tá bom, Pra vamos lá mim, então. pessoa tem que ter aquela pessoa que gosta. Vamos lá, começar com você. Uma mulher milionária e uma mulher pobre. As duas têm a mesma aparência. Qual que você escolhe? Ah, que eu gosto. Tipo, aqui eu faz mais sentido ficar. As duas são iguais. Eu não, A cara. pobre, porque pobre fode mais gostoso. Eu tô mais As conectado. duas são iguais em todos os sentidos, só que uma é milionária e outra é pobre. Qual que você prefere? Você gosta das duas igualmente. Ah, aqui. Tá, vocês são duas pessoas exatamente igual, com a mesma personalidade, com a mesma aparência, e um é pobre e outro é rico. Aí é foda. Mas volta naquilo, né, Brusão? Brusão, você tem que entender, pobre fode mais gostoso. Pra casar. Pra casar? Não, é tipo a condição, tá Para ligado? de gaguejar, por Não, favor. é, sou gago. Não, você não é Chama de gago. constante Não, da lógico parte que sou. 3. Qual que você escolhe? Não, é que eu tô trocando ideia que gosta de mim. Não, eu vou Você, ser. uma. Seja O sincera. Brusão tá perdendo as estribeiras, Um hein? homem milionário e um homem pobre, os dois são iguais. Qual que você escolhe pra casar? O que eu mais tive é entrosamento. Que tem o pau maior. É. É, blusão, eu nunca vi alguém que casa Sempre tem com... algum Não, lógico que tem problema. gente que Ah, eu vou casa, pensar, não mas vou gostar o da que que condição é? dela. Eu também Rafão, não. você se importa, tipo, se é só a garota que você tá? Rafão? Esse. Esse aqui é o Gordola? Agora que eu fui ver. Inacreditável. Tenha dinheiro? Não é algo obrigatório, ou é para você? Então, obrigatório não é não, porque caiu na rede é peixe. Agora, eu vou dizer pra você, que é gostosinho uma mulher passar o cartão de crédito no Tetel, é, hein? Ah, não, sim, mas tudo bem, mas é No obrigatório. Brusão, você tem duas mulheres iguais, você gosta das duas igualmente. Tetel. Ele tá falando com ele mesmo. Uma é milionária e outra é pobre. Qual que você escolhe? A milionária. Que Ah, eu quero mas. metade da fortuna dele quando me separar dela. Ah, não, Sua vez mas. agora, Rafael. Você tem duas mulheres iguais e você gosta das duas igualmente. Uma é milionária e outra é pobre. Qual que você escolhe pra casar? Na minha parte, eu quero em nota de 100. Vamos ver você aqui. Qual que você escolhe pra casar? Eu acho que há uma diferença muito gritante, você de novo vai falar que é uma enrolação, como você sempre fala, Ah, não, mas é o cara tem que responder, poxa. É claro, você tirar a entrevista do entrevistado no podcast é a coisa mais O outro desrespeitosa microfone tá do teu do lado. mundo. O cara cobrando respeito nesse podcast. Mas você colocou na minha boca e tirou. É porque eu esqueci que tinha o quê? A gente tem que falar. A gente não tem que Então, falar assim, também, ó, não? existe Ih, valor, meu tem que falar, nem Deus. falei, existe valor e existe preço. Você é um cara que tem preço. Você, se é uma mulher chegar aqui e falar, cara, eu vou te dar 10 mil pra comer seu cu, você deixa ela comer seu cu e gozar no seu cu. Eu não! Pode me. Pior que deixa mesmo. Não precisa nem de 10 mil reais. O Blusão faz isso de graça. Me oferecer 10 milhões, eu não. Cobrando respeito no inferno. Não, o cara tá conversando com o Bafomé, com o Azazel, com o Lúcifer. Tá falando, pô, você tirou o microfone.
microfone do entrevistado. Vou deixar ninguém gozar na porra. Você não deixa ninguém gozar no seu cu 10 milhões? Não, você deixaria no seu cu. Valeu, galera. Nossa, 10 milhões? Madão! Não, assim, porra, 10 milhões vale esse várias vezes. Ué, 10 milhões? 10 milhões, o cara ela me caca, o cara me caca, e depois eu ainda pago alguém pra mexer no meu cérebro e fazer eu esquecer, segue a vida. 10 milhões? Mas tá doido? Mas isso é muito de ideologia. E digo mais, é capaz de eu gostar e perguntar se o cara quer de novo por mais outros 10 milhões. Ah, é 20 milhões. É muito relativo. Relativo? Vai tentar comprar uma casa à vista aí, vê se é relativo. Uma namorada milionária pagaria teu iPhone 13, por exemplo. Ah, mas isso aí é pra trás, pô. Eu não quero que ela pague, eu quero eu Uma namorada milionária, por exemplo, pagaria tua passagem aérea pra você não ter que ficar encarando 2 dias de ônibus pra chegar aqui em São Paulo. Eu não subo um avião nem que me pagar 10 milhões de reais. Uh-huh. Nunca, né? Avião nem ela compraria um carro pra você vir todo confortável no carro, no teu próprio carrinho. Mas, Luizão, você que é famoso, é hispânico, que ganha... Os caras tão, tá ligado? Tão emocionado pra discutir a gozada no cu de 10 milhões. A gozada hipotética. A gozada hipotética de 10 milhões. Primeiro, quem quer pagar 10 milhões pra gozar no cu do blusão? Sendo que nem precisa disso. É só dar uma caixa de pizza pra ele.